vocês estão aqui no mercado de estacionamento, cachoeira ali embaixo. E aqui dá pra ver onde nós ficamos, no camping. Vou tentar dar um zoom pra mostrar a barraca nossa. Quem falou que não tem galho? Azulzinho lá embaixo. Bem atrás do poste. Lá é o camping. Dali aqui deu 12 minutos a pé. Tem que dar a volta pela rua que é por aqui. Mas aqui dá pra ver lá o nosso canto. Beleza?